Fala, povo de Deus, bora pescar? Ó, galera, estamos aqui no Rio Tibagi novamente, no barranco do Rio Tibagi. Eu vou pescar aqui nesse barranquinho aqui de sempre, né? Que é aqui que eu gosto de pescar. Já tô com uma vara armada com um caramujo aqui, ó. Tem uns rapazes pescando lá na frente, lá já, ó. Eu passei ali, peguei um camarãozinho, o cara falou que já tinha pego um piau e uma mandiúva. Vamos ver se a gente pega também, né, galera? Hoje a gente tem aqui minhoca, massa, caramujo. Eu peguei os camarão também, né? Vamos ver se a gente consegue pegar um peixinho aqui. Milho. Se a gente conseguir pegar um peixinho, galera, já a gente volta aqui. Acompanha nosso vídeo de hoje. Bora pescar. E aí, pessoal, tá armada o arsenal aí, ó. Tem vários esparramados pra todo lado aqui, ó. Tem uma aqui. Tem uma ali com sininho também, ó. Ali tá armado, tá armado. Massa, minhoca. Esses dois molinetes aqui é caramujo. Até dei umas beliscadinhas aqui, mas é peixinho muito miudinho que chacoalhou o sininho ali, não valeu nem a pena. É peixinho que tá comendo, né? Mas nada impede um peixe melhor pegar lá. Aqui tem camarão, tem massa, tem minhoca, tá tudo aí. Bora lá, galera, vamos ver se a gente pega um peixinho, né? Se Deus quiser, já nem pega um peixinho aqui. Olha que gostoso a serraçãozinha na água lá, ó. Solzão, tá? Uma benção. Bora lá, galera. Pescar, bora pescar. Galera, como esfriou. Vou ter que ir lá no carro pegar outra blusa. Eu trouxe uma blusa mais quente. Vou lá no carro pegar outra blusa. Vou deixar as varinhas armadas aqui, a câmera ligada. E já que eu volto aqui. Uma blusa mais quente, tá louco? Tá frio. Troquei de blusa, cara. Botei uma blusa mais quente. Ô, oh, tá frio, cara. Esse ventinho que tá vindo com essa serração que tá frio, né? Olha que imagem bonita, galera. Meu, se eu tivesse uma câmera boa pra tirar uma foto... Dá pra fazer um quadro muito lindo essa foto aqui, ó. Que top, né? Ai, caramba. Correu a vara lá e eu tava aqui, galera, ó. Você viu, rapaz? Caraca, viu? Duvido que vai correr de novo. Envergar a vara aqui, Jorge, no camarão, no caramujo. Só que eu não tava do lado, né? Sabe aquela puxadona que dá assim de uma vez e volta? Eu tinha dado as beliscadinhas, cara, mas eu não acreditei que ia puxar. Peguei e coloquei aqui de novo. Ela puxou que envergou. Se eu tivesse lá na mão, eu tinha pego. É da mãe, né? Hã? É, não, não sei. Vou ver agora. Tá no caramujo. Deixei aqui ainda. Vou ver. Olha lá, tá aqui ainda, vamos ver. Corre novo. Esse pialzinho, porque tu pegou no caramujo, né, pra correr assim. Aí, cara, endureceu e eu perdi, bicho. Você acredita que eu perdi? Olha lá a outra também, ó. Olha lá a outra, ó. Quer ver a outra? Rapaz, achei que tinha pego, meu. É, deu uma animada, galera. Perdi uma puxada naquela vara telescópica ali. Cheguei a fisgar aqui, endureceu. Achei que tinha pego o peixe, não pegou. Ali também puxou. Foi tudo numa hora só. Três puxadas, perdi tudo. Não peguei nenhuma, mas pelo menos anima, né? Quando não tá comendo nada, é fogo, viu? Pelo menos assim a gente sabe que tá comendo isca, tá bom. Uma hora pode pegar o peixe. Bora lá, vamos pegar. Galera, eu não sei que peixe que tá comendo no molinete, que eu tô colocando um caramujo.
Mas eles estão comendo o caramujo em tipo da 3, 4, 5 beliscadinhas, já vai o caramujo embora. Eu nunca vi um peixe comer assim tão rápido. Piau geralmente ele come e se pega, entendeu? Mas agora tá beliscando assim, tipo 3, 4, 5 beliscadas, já foi o caramujo embora. Não sei o que tá acontecendo, não sei que peixe que é. Eu não sei se é piau isso aí não, viu? Mas tá estranho, tá esquisito. Já perdi, teve várias ações no molinete, mas eu não teve nem assim. Só teve uma ou duas que puxou mesmo pra valer, que a primeira até que puxou, eu achei que tinha pego o peixe, endureceu a vara, mas não sei que peixe que é esse, galera. Vamos tentar ver se pegam aqui pra ver. Do jeito que tá colocando. O peixe tá comendo, mas não sei que peixe que é. Umas beliscadas, mas não carrega, não se pega o peixe. Não sei se meu anzol tá pequeno. Dá uma olhada ali, galera, aquele canto. Olha o tanto de pescador que tem ali, galera. Eu acho que por isso que a gente não pega peixe em Tibagi, sabia? Muita gente, muito pescador, é muito batido. E olha pra isso. Até lá embaixo, ó. Aí pra cima aqui também, ó. Eu tô aqui, né? Aí o Jorge tá ali. E lá pra cima agora dá uma diminuída. Dá pra ver de manhã, dá pra ver as linhas esticadas pra lá, ó. Mas olha lá na frente também, ó. As pessoas pescando aqui dentro da água, não sei. Aí tem mais dois barquinhos pra baixo. Então, galera, essa região nossa é muito batida. É muito sofrido aqui pra pescar. Você vê, eu tô aqui desde cedo. Eu tive uma puxada nessa vara aqui, ó. Que eu até não acreditei quando beliscou, porque fazia tanto tempo que não beliscava. Ela deu uma beliscada, eu perdi a puxada. E teve bastante ação no caramujo, no camarão, agora deu uma batidinha também, só que eu não consegui pegar nenhum peixe até agora. Já é quase 3 horas da tarde, tô aqui desde as 7 da manhã, desde as 6 da manhã, na verdade, né? Saímos de casa 6 horas da manhã, estamos aqui umas 6 e meia. E não pegamos nada. O Jorge tá ali na frente, ele pegou dois jacundazinhos. Dois, jacundá, é o Joninha, né? É o peixe que saiu hoje, galera. Então, tá cada dia mais difícil pescar aqui no Tibagi. Vamos ver, eu tenho mais uma horinha pra pescar ainda, vamos ver se eu vou conseguir pegar mais alguma coisa aqui. Ver se eu vou conseguir pegar alguma coisa, né? Que até agora, dedinho atolado de novo. Olha que tarde, galera. Nem um ventinho. E nem um peixinho. Você tá doido? Cadê os peixes, galera? 10-0 pro peixe de novo. Tá doido, viu? Não sei o que tá acontecendo comigo, não. Peguei um aqui aos 45 do segundo tempo. Você já não escapou, né? Peguei um peixinho. Na hora de ir embora, rapaz. Mandi no camarão aqui, ó. Aí. Saiu o mandi na hora de ir embora. Eu comecei a arrumar as varinhas pra ir embora, saiu o mandi. Ei, mandizão. Ei. Será que é isso que tá comendo? Ô, rapaz. Você tá doido, né? Pera aí, rapaz. Vou te soltar, pera aí. Shh. Pera. Para. Aí. Ó, galera, pra não dizer que eu não peguei nenhum peixe hoje, ó. Aí o mandi, ó. Mandizão, nem cortei o ferrão que eu vou soltar. Que esse aqui eu não levo pro cachorro. Eu só levo quando é piau, quando é tilápia. Mas vamos soltar o bicho. Vai. Ô, bichão. Ó. Sai, foi que foi. Faltando 15 minutos pra ir embora. Eu comecei a arrumar umas varinhas aqui. Peguei o piau. Peguei o mandi. Vocês já pensaram? Como é que foi difícil? Dia inteiro. Tendo umas ação. E agora que eu peguei o primeiro peixe.
bom de pescaria de mandi é isso, né? Que ele não... Ele não belisca, né? Ele corre, né? Esse é o bom do mandi. É isso aí, galera. Final de pescaria aqui. Olha o que, que é pescador, gente. Olha por que, que a gente não pega peixe, ó. Olha aquele canto ali, eu já mostrei uma vez, que eu vou mostrar de novo, ó. Tem gente ali que nunca vi tanta gente. Aí, barco aqui, barco ali, barco mais lá na frente. Olha quanto barco, olha quanta gente pescando. Então os peixes vão acabando, né, galera? Todo mundo leva embora um monte, né? E a gente vem pescar e fica sofrendo. Mas é isso, galera. É mais uma pescariazinha sofrida. Passamos um dia gostoso, independente de pegar peixe ou não, mas pescamos, né? Ficamos aqui. Embora que eu tenho compromisso. Que Deus abençoe vocês aí. Até a próxima, se Deus quiser.